Meus amigos, ela está chegando, e se você é mais um como eu que está animado para a próxima temporada de Boruto em 2023, tenho boas notícias para vocês, porque o arco do Code, que já estava ali sendo especulado para o próximo ano ou para o comecinho do próximo ano, pode estar mais perto do que você imagina. Então, mano, no vídeo de hoje vamos comentar aí um pouquinho sobre a chegada da Eida, os primeiros materiais que estão sendo feitos para ela e soltar aqui uma previsão de qual seria a data que ela poderia estar chegando. Então, se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo aqui no canal, like, se curtir, tamo junto e... bora! Pois bem, meus amigos, começando então o vídeo de hoje aqui, sem demorar muito, sem enrolar muito, vamos comentar aí sobre a grande novidade que tivemos pro conteúdo. Já não é novidade, como eu disse pra vocês, que essa nova temporada de Boruto tá chegando. A gente tá no meio de um arco de transição aí, provavelmente já trabalhando, talvez, um interno da cara que tenha ficado de fora, como por exemplo o Bug ou o número 8 ali, que a gente ainda não sabe. Muito provavelmente é o número 8 realmente que vai estar ali sendo jogado no meio aí dessa transição entre o que a gente tá tendo atualmente ali naqueles episódios de Round 6 e também a chegada do Code no conteúdo do anime. Porém, a gente já especulava que o arco do Code chegaria, mas não tão cedo, né? A gente esperava ali mais ou menos o quê? Um arco de transição, alguma coisa ali, mais ou menos uns 3, 4 meses ali, até chegar o conteúdo do Code em si, mas parece que as coisas realmente vão vir um pouco mais cedo. Porque ontem, o perfil ali do Takanashi, né, mano? Aquele cara ali que faz as músicas de Boruto, já fez várias composições ali, marcantes, inclusive, de Naruto Shippuden e tudo mais, ele foi ali e soltou uma perguntinha ali pra galera que realmente é fã do conteúdo de Boruto. Ele sempre trabalhou em Boruto, tá? Só pra deixar isso bem claro. Ele é um cara que já tá aí recorrente há muito tempo, tava no episódio 1, veio de Naruto Shippuden, trabalhou no filme, então realmente é um cara que tá aí a todo momento criando conteúdo exclusivo aí pro anime. Então ele chegou ali no Twitter ontem à noite e perguntou mais ou menos assim pro pessoal: gostaria de perguntar a todos os fãs de Boruto, por curiosidade, que tipo de imagem vocês têm dos acordes de Eida musicalmente? Acordes, ele fala ali no sentido dos riffs, no sentido da composição, no sentido da música ali, né, da melodia e tudo mais, já que ele comenta que ele tem ali na mente dele, né, uma própria imagem, mas que ele também tá interessado em saber o que os fãs esperam de uma composição pra ela. Ou seja, ele tá perguntando sobre o que a gente espera de uma composição pra trilha sonora da Eida, já que a gente sabe que tem trilha do Naruto, do Boruto, Sasuke, Sarada ali, todo mundo, organização cara e tudo mais, então naturalmente a gente teria uma nova composição, acho que tanto para Eida quanto para o Code, mas essa em específico ele comentou sobre a Eida. E aproveitando essa paradinha aqui que ele perguntou pra todo mundo, eu fui ali e soltei também a minha ideia do que eu imagino para essa composição da Eida, que seria algo mais ou menos parecido com isso aqui. Enfim, sons ali mais voltado pro blue ali, saxofone e tal, acredito que seja algo mais parecido com uma temática da Eida em si, né? Até porque não, ela não passa aquela vibe de vilã realmente malvada, né? Então algo mais calmo, num ritmo mais simples, acho que encaixaria melhor com ela. Mas enfim, esse aqui é o comentário que ele fez, só que comentando isso, mano, a gente chega à seguinte conclusão. Os materiais envolvendo Eida, Code e o próximo arco da próxima temporada já estão sendo produzidos. Então agora a gente tá no finalzinho aí de novembro, Takanashi vai ter aí provavelmente o mês de dezembro para ele poder estar fazendo essa composição para ser inserida aí na próxima temporada que começa em 2023. Ou seja, se os preparativos já estão sendo feitos agora, significa que não vai ser na metade de 2023, porque querendo ou não, a sonoridade, dublagem ali, as trilhas de fundo e tal, são coisas que são alocadas na animação de última hora. Ou seja, se ele tá fazendo isso aqui agora, significa que provavelmente muita gente já tá trabalhando no conteúdo da animação há um tempinho. Sendo assim, talvez aquele arco de transição ali, né, aquele arco de chegada do Code que a gente espera, talvez possa estar mais perto do que a gente imagina, ou talvez até mesmo ele nem seja feito. E a gente já comece 2023 muito provavelmente com a adaptação do mangá. Restando agora saber quando que eles vão soltar, né, agora no dia 10 aí, até o dia 10, sai ali uma nova scan pra gente poder ver ali da revista de dezembro, se a gente vai ter, por exemplo, o anúncio de uma nova abertura, o anúncio de um novo encerramento, e também o anúncio dos seijos, né, dos dubladores ali, dos personagens que vão estar chegando. Do Code a gente já sabe, mas a gente vai ter que saber quem vai ser a dubladora da Eida, quem vai ser o dublador do Bug, do Daemon ali, personagens que realmente vão vir nessa nova temporada. Então a gente sempre vê isso previamente, vê ali também uma sketch do personagem,
A primeira composição dele com a adaptação pro anime em si, né? Aquela versão ali que sai do mangá e vem pro anime, a gente sempre fica sabendo mais ou menos um mês ali antes do conteúdo realmente sair. Um mês, às vezes um mês e meio, dois, por aí. Enfim, o fato é que essa composição já está sendo feita, já está sendo planejada. Significa que eu diria pra vocês que entre 3 meses, acho que é o limite pra esse arco tá começando. Enfim, esse é o comentário de hoje, é o que eu tinha pra comentar com vocês aqui sobre os lançamentos para o anime. Eida realmente tá chegando muito em breve, tanto ela quanto o Code, quanto um novo arco. E agora eu quero saber de vocês, estão animados pra essa nova adaptação do mangá? Quero saber quem vai voltar e quem parou de ver o anime e vai estar retornando. Comenta aí embaixo, quero saber o que vocês pensam. Tamo junto, um abraço e é nóis!